Estava aqui retornando da Cachoeira do Caipira, Taubaté. Olha uma siriema, ó. Siriema, siriema. Siriema ali, ó. Ah, não dá. A siriema ali, ó. A siriema ali, ó. Siriema? É? Ai! Foi esse atropelado, ó? Não, mimimi. Traz atrás a siriema. Vamos lá, vai dar lá. É difícil ver esse siriema, hein? Difícil de ver, hein? Aqui não, que caminho a gente vai fazer? Não sabemos. Não sabemos. Mas vamos pela estrada, né? Não vai pegar Dutra, não. Abre, esquerda. Abre, o André está passando. Não, que vai descer ainda. Vai ter que empurrar os dois. Daqui a pouco vai ter que empurrar os dois. Pela tendência da água, daqui pra lá é mais descida, né? Porque a água vai daqui pro Paraíba. Teoricamente a gente vai mais descer do que subir. Essa é a lógica do negócio. Meu pedal de amanhã vai aonde? Não tem pedal? Nossa! Fiquei triste. Ah, eu não vou nem mais pedalar, parei. Quem foi? Então, marca lá. Parei, não vou mais pedalar. Não tem pedal amanhã? Ah, não acredito. Parei. Olha o Lino, pedal amanhã, Lino. Que marcar lá. É.
às vezes é mais rápida. Às vezes. Nem sempre, né? Mas... Né, Dora? Ai! Você fala ali, né, Dora? Ali, né? Naquela reta lá que nós deixamos, né? Passamos. Mas e aquele... E aquela bifurcação? E aquela bifurcação ali embaixo, que tinha um bar? Sabe qual é? Ah, então é ali, eu vou fazer esse tempo daí, vai falar lá. Aquela? É. E essas entradas, Alex, pra onde vai? Aqui mais pra cortar Calipto? calipto, né? Tem uma outra aí com barata lá, uma outra estradinha. Ah, Eu também melhor. Onde tem aqueles. Sabe lá no caminhão lá que não vai lá? sei. Bifurcada. É, o pessoal comprou lá de perigoso. E lá. O que houve aí? Não, ele tá achando que tava. Solto o quê? A roda, parece. Parece a roda. Não, solto. Parece solto.